liga. Joga muito. Apartamento AB, é. Anda, é, anda. Tava errado. Look, city, please.
acabou nessa, né? É, fazer o quê, né? Tentamos. Também não tô jogando nada. E esse Rush B? Nada a ver. Ah, olha isso, mano. Dois CT. Gostar de ir pra B agora. Aí, meio conecto, conecto. Tinha ninguém no meio, velho. Tá ele sozinho no bomb. É o Fallen, essa Juni. Você tá trocando com o cara que você viu, o cara no stairs, o Gabala, stairs. Mano.
Conte com nós.